Pessoal, Três agora plantas que o de trigo bicho para vai três tristes pegar. tigres. Não, começa com os tristes, né? Três tristes tigres. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Jesus abençoe. Vai. Bota a gatinha só mais uma vez. Pra me inspirar. Meu Deus, vai tirar a gatinha. Vamos. Três tristes tigres. Vai. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Três pratos de trigo para três tristes tigres. Vai de novo, vai. Três tristes tigres. Ai, dona Irene. Peraí. Eu tava conseguindo nesse instante. Peraí. Três tristes tigres. Que legal, Peraí. Três tristes tigres. Eu não disse, pessoal, não disse, tá aí, ó. Para três pratos de trigo, três pratos de trigo para três tigres trigo. Oh, três tristes tigres para três pratos de trigo, três pratos de trigo para três tigres trigo. É tristes tigres. Três triqui-triqui para três. Peraí, eu vou conseguir. Menina, eu vou conseguir. Isso não vai me derrubar, não. Peraí. É agora, vai. Três tristes triqui para. Não, peraí. Gente, eu tenho que parar aqui. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Gente, isso vai ter que virar uma poesia. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Três pratos de trigo para três. Agora vai, vai. Três tigres. Não, gente, vai. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Vai. Agora vai, agora. Três tristes tigres para três. Não. Vai. Três tristes tigres para três pratos de trigo. Três pratos de trigo para três tigres. O final quer embolar. Vai fazendo que eu vou acertando. Acabou mesmo. Gente, peraí, travou, foi tudo agora. Três.